Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui para mais um vídeo do nosso novo quadro Duelo de Masterchef. Vou confessar para vocês que esses, ultimamente, têm sido meus vídeos preferidos. Que realmente é muito legal e muito diferente provar coisas de chefes que eu admiro tanto. Eu já falei para vocês, inclusive, que não é à toa que o meu canal tá praticamente não, né? Tá só comida, porque realmente eu amo isso. Eu sempre amei. Desde pequenininha, os meus programas favoritos sempre foram de comida. De gente provando comida, de gente fazendo bolos diferentes, de gente fazendo comidas super diferentes, competições de comida. Enfim, vídeos de comida têm um lugarzinho especial no meu coração. E é claro que quando surgiu o Masterchef, quem tava lá sempre na frente da TV? Eu mesma. Por isso eu virei muito fã dos chefes do Masterchef e hoje estar aqui comparando as comidas dos chefes é uma responsa muito grande, tá? Mas como vocês aí de casa têm gostado muito e eu também tô amando, eu carrego essa responsa aqui pra mim mesmo e hoje eu estou aqui pra comparar nada mais, nada menos do que os raviolis. Pra quem não sabe, ravioli é uma massa toda gourmetizada, maravilhosa. Inclusive, é minha massa preferida, de Helena Rizzo e Eric Jacquin. Meu Deus. Pesada essa competição, viu? Então, seguinte, meus amores. Já estou aqui com a Padoca do Mani, que é um dos restaurantes da Helena Rizzo. Aí tem aqui várias opções. Fatia de torta, menu com... Gente, que é isso? Harusami. Não sei. Massa de feijão. Tá aqui a explicação, moça. Menu espaguete, salada, bolo. Tem muita coisa. Já mostrei pra vocês o cardápio. Eu fiquei chocada com a quantidade de coisas que tem no cardápio da Helena Rizzo. Simplesmente incríveis. Inclusive, tem aqui no canal o vídeo em que eu provei o cardápio da Padoca do Mani. Tem muita coisa. E agora eu cheguei aqui onde queríamos, que é o ravioli da Helena Rizzo. É um ravioli de ricota, manjericão e limão siciliano. Ravioli com recheio de ricota, manjericão e limão siciliano com tomate cereja confite, abobrinha, amêndoas e rúcula selvagem. Gente, vou falar pra vocês, viu? Eu já ouvi falar muito bem desse ravioli, eu tô bem ansiosa. E ele custa R$69,00, entrega de R$13,99. E agora já estou aqui no cardápio do Jojo Gastrô, que é o restaurante do Jacquin. E temos as seguintes opções. Um ravioli de mussarela, é massa recheada com mussarela de búfala e molho de tomate artesanal. E temos também a opção de ravioli de coelho, que é um ravioli de coelho com champignon ao molho de vinho da Borgonha. Como eu achei esse muito mais diferente, eu vou pedir esse pra termos essa experiência diferente, porque o outro é meio que um molho vermelho, ele é muito mais simples. Esse realmente ravioli de coelho, molho de vinho da Borgonha. Ok. R$79,00, entrega de R$9,99. Tô curiosa por esse aqui, viu? Aliás, tô curiosa demais pelos dois. Enfim, meus amores, que os motoboys já estão a caminho com os dois pratos dos dois restaurantes. Enquanto isso, não esquece de deixar seu like. Comentem quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal. Principalmente duelo de Masterchef. Quais pratos vocês querem que eu prove e quem dueta com quem. Além disso, não esquece de se inscrever neste canal maravilhoso, que estamos crescendo cada dia mais. E 2022 tem muita coisa vindo por aí. E olha quem chegou.
chegou. Aqui temos o ravioli do Eric Jacquin, assinado por Eric Jacquin, do Jojo Gastro. E aqui temos Helena Rizzo, pra variar, com as embalagens que, assim, gente, eu fico chocada. Sempre é uma embalagem mais linda do que a outra. Eu sou apaixonada. Acho muito lindo. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Agora sim, aqui estão eles. Esse é o ravioli da Helena Rizzo. E aqui temos o ravioli do Jacquin. Ambos de entrega, né? Então ele não vem tão maravilhoso que nem vem no prato do restaurante. Mas eu vou deixar ele aqui mesmo pra gente provar. Esse da Helena Rizzo veio com esse queijinho pra pôr em cima, que ele dá uma derretida em cima, mas eu acho que eu nem vou pôr pra sentir de fato o gosto dos raviolis mesmo. Então vou sentar aqui com vocês pra gente provar. E vambora provar esses raviolis. Aparentemente eles têm uma diferença bem grande. Esse do Jacquin tem cara de ser super apimentado, bem mais pesado, né, por ser carne e tal. E esse aqui, ele tem uma cara de ser super leve, super... sabe? Tipo, com um gostinho de manjericão, um gostinho de hortelã, assim, uma coisa mais fresh. Tem cara. Não sei se é, mas irei saber agora, porque a gente vai provar. Eu vou, antes de tudo, cortar eles ao meio. Vou mostrar pra vocês, né, o recheio. Ó, nossa, bem recheado. Bem recheado. Massinha verde e ali o recheio. Achei bem recheado mesmo. Normalmente não é tanto assim. Nossa, nossa, tem um gostinho tipo de especiaria, sabe? Nossa senhora, adorei. Eu gosto de coisa mais leve, ele é realmente tudo que eu falei. Ele tem um gostinho mais leve, mais saudável, parece assim, sabe? Nossa, muito bom. Vou até pegar aqui com umas folhas junto, porque tem várias folhas, olha isso. Tem um mato inteiro aqui dentro desse pote. Vou pegar com umas folhinhas junto pra ter o sabor completo, a experiência completa, ó. Bom, eu prefiro sem as folhas. Acho que as folhas deixam muito forte. Mas a massa com um recheiozinho assim, nossa, tá incrível. Maravilhoso. E aí passamos de, né, uma massa verde com várias folhas e etc, para uma coisa tipo meio molho madeira, que parece até o ravioli em si é diferente. Esse aqui parece um chapéu, literalmente um chapéu. E esse aqui é o formato que é mais conhecido de ravioli, que é um quadradinho com as pontinhas assim, bonitinhas, espiralzinho, sei lá como chama. Então aqui vou cortar também ao meio para mostrar para vocês. Muito recheado também, caraca, olha isso. Tá muito recheado também. Óbvio, fica meio difícil de comparar os dois, porque são recheios completamente diferentes, são propostas completamente diferentes. Mas, né, aí neste caso não tinha como eu escolher, porque só tinha as essas opções. Olha, gente, me surpreendeu demais. Não tem o gosto forte que aparenta esse gosto, sei lá, parece um molho madeira, um gosto forte de carne. Não tem, ele é super leve também. Óbvio que o gosto da carne dá um pouco mais, né, deixa um pouco mais pesado, mas o molho em si é super levinho. Tô chocada. Muito bom. Gente, adorei. Nossa, mas eles têm uma diferença muito grande na massa. Essa aqui, ela é uma massa muito mais dura. Muito mais dura. Eu não sei explicar, assim, na mastigação que eu sinto mesmo. E essa aqui, ela é molenga, assim, sabe? É uma massa mais que se desmancha, basicamente. Tô chocada, assim. Me surpreendeu muito em todos os sentidos. As duas, na realidade, me surpreenderam demais. Mas essa aqui, achei a palavra, ela tá mais al dente. Essa é a questão. E essa aqui tá mais, tipo assim, mais passadinha, assim, ó. Ela se desmancha, literalmente. Tá desmanchando. Nossa, eu amei. Amei. Acho que eu não preciso nem falar, né? De verdade, eu gostei muito das duas. As duas me surpreenderam muito. Sabe quando você olha uma coisa e automaticamente já cria um sabor na sua cabeça? É automático do ser humano isso, eu acho. A gente olha uma coisa e já meio que imagina o sabor dela. Eu imaginei um sabor pra esse ravioli do Jacquin e ele é completamente diferente. Tipo assim, me surpreendeu muito. Ele é leve, ele é muito saboroso, super temperado, tempero maravilhoso. Realmente fiquei
chocada. Esse da Helena Rizzo, ele não me surpreendeu tanto nesse sentido, porque ele já tem essa cara de gosto de mato, assim, sabe? Mas me surpreendeu no sentido de, por mais que tenha muita folha, massa verde, etc, ele é muito leve. Muito, muito, muito leve. Eu tô encantada com esse ravioli. Ravioli, como eu falei, é tipo a minha massa preferida. Então, com certeza, eu vou repetir essa aqui. Eu tô muito... Nossa, parece que eu vou terminar o prato inteiro e não vai pesar, sabe? Nossa, eu gostei demais. Amei, na realidade. Ah, é... Então, basicamente, como fica difícil comparar, já que não são coisas iguais, né? São muito diferentes. Eu vou dar notas, que é... Eu daria uma nota 9.5 pra do Jacquin, pelo sabor, que é maravilhoso, mas deixou a desejar um pouco na... Um mosquito passando aqui. Tudo bom? Deixa eu gravar aqui. Obrigada. Me perdi. Ah, deixou a desejar um pouquinho, porque eu achei a massa muito dura. Ela realmente, essa aqui tá mais desmanchando. E essa aqui eu dou 10, porque, nossa, eu achei perfeita. Perfeita. Achei muito bom. Não, 9.9, porque poderia ter tipo um gostinho de hortelã, assim, no fim, sabe? De manjericão. Nossa, manjericão ia ser tudo aqui. Só um saborzinho, assim, fresh. Nossa, realmente. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag MasterChef, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo, fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!